It's just another night and I'm staring at the moon. E aí, meus loucões e loucuras desse Brasil, estamos aqui, eu e Aline Becker. E aí, meus loucões e loucuras desse Brasil, tudo bem com vocês? Olha aqui, eu também. Bom, galera, eu trouxe aqui quem? Ela, Aline Beckers, novamente, para fazer um vídeo com ela. You're on the other side, as the skyline splits in two. Miles away from seeing you, but I can see the stars. Não, se você não sabe, imagina eu. Chantilly é tipo aqui, olha, meu cabelo não mexe. Virou. Comer unha e comer doce. So open your eyes and see the way I horizons me. And all of the lights will. Qual é a coisa que mais me deixa feliz? 3, 2, 1, into the night with me. And I know these scars will bleed, but both of us. I can hear your heart on the radio. They're playing chase. Nossa, surpresa, Aline de 18 anos. Pra quem não tava esperando nada, ela vai ficar bem feliz com o dia de hoje. Espera. Vamos filmar tudo aqui pro David Vlog. 3, 2, 1. Estou com certo medo de você ser bonita assim. Chegamos. Onde que a gente vai agora? A gente vai agora pro salão de festa, que é aniversário surpresa de 40 anos de casado do meu sogro. Muito bom. 40 anos, eu já posso. Você tá bonita assim. E pelos 18 também. Ah, é aniversário. Parabéns pra mim! Ah, é aniversário dela! Aline tá boa! Oxi! Você tá achando que é um parabéns pra mim? Mas não é? And all of the